Ótimo. Então, mais uma. Muito bom. Nossa, ele está a 94. Muito bom. É. Treinando a 94. Significa que ele tem uma PEI máxima de aproximadamente 200. Imagina treinado. Agora são 7 pulsões. Na hora que você quiser parar, pode ficar à vontade. O que você achou? Forte. Mas forte. Very good. Good? Yeah. 197. Better. 197. Mais uma, vamos lá. Ok. Se você quiser fazer mais uma, mas a partir de agora você já vai cansar, então. Assim, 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 melhorou. O cara não é campeão à toa, não, rapaz. 19. Yeah, você achou o que do negócio? Legal, legal, né?